Agora, Mbappé é fácil, Mbappé. Mbappé ninguém vai, sabe? Os quatro do último mundial. Olha, ninguém vai, Zolani. Vai cumprimentar o patrão. Não o infantil, mas o Sheik Altani. Quase que uma figura paternal para Kylian Mbappé. Também está ali Alejandro Domínguez, que é o presidente da Conmebol. Portanto, a Confederação Sul-Americana. Não está representada o governo argentino, ou neste caso. Acho que exatamente, mas foi por uma questão da super.